Senhor presidente, agradeço muito a deferência de Vossa Excelência, apenas para registrar que hoje, nessa data, inicia-se uma greve dos Correios no Brasil. Eu quero aqui expressar minha solidariedade aos trabalhadores e trabalhadoras dos Correios, que estão numa peleja enorme, gigantesca, contra a privatização dos Correios. E é fundamental essa luta, porque nós sabemos a importância dessa categoria e a presença estratégica que essa categoria tem em todas as comunidades do Brasil. São os trabalhadores dos Correios que vão de rua em rua, de porta em porta, de comunidade em comunidade, levar a nossa mensagem, a nossa encomenda. E hoje eles estão precisando de apoio, de solidariedade, porque lutam pela questão salarial, mas mais do que isso, lutam pela preservação dessa instituição como uma instituição estratégica para o desenvolvimento do Brasil. Todo apoio à luta dos Correios. Nós estamos juntos e vamos vencer. Muito obrigado, presidente.